Patrocinar a cultura, a SASOL está a apoiar uma iniciativa que visa distinguir e reconhecer artistas, pessoas individuais e coletivas que contribuem para o desenvolvimento do país através das indústrias culturais e criativas em Moçambique. Todos os artistas que hoje são premiados, deixo uma nota de reconhecimento em meu nome e em nome da SASOL. Nós gostaríamos que esta noite representasse união, paz, o regresso deste encontro, mas que cada um dos presentes e não só se sentissem vencedores. O governo tem vindo a adotar e implementar políticas e reformas que estão a ser determinantes no processo de dinamização das indústrias culturais e criativas, no estímulo da produção cultural e a criatividade dos diferentes atores sócios culturais. Os prémios, ora atribuídos, devem servir de estímulo para elevarem cada vez mais a qualidade dos vossos produtos e serviços artísticos e culturais. Banda Marrov, queremos agradecer por sermos, digamos, vencedores pioneiros desta edição. Prémios como esses motivam muito mais aos fazedores a continuarem com muita mais pujança. O financiamento da SASOL foi determinante para nós conseguirmos não só fazer a gala de premiação, mas comunicar o que são as indústrias culturais e criativas e qual é a sua importância.